beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E mano, acabamos de chegar aqui na deboche de Uberlândia. Veio eu, veio meu pai, veio minha mãe. A Ana não deu certo de vir, mas tamo aqui. Rapaziada, tá tudo aí já, ó. Tá pronto? Vamos tirar os 69? Trouxe os 69, né, que tava faltando. Vamos tirar a loninha aqui pra ficar mais fácil. Agora tem alto-falante, hein? Esse aqui é o módulo. Tava faltando. Ó. 69. Olha esses aí. Esse é o mais forte que tem. Vamos ver. Olha pra câmera. Ó. Aí sim, hein? Mais 69. Essa aqui é maior. Vamos levar essa aqui. Eu sou mais forte da casa, né? Certo? O mais pequeno é o mais forte. Vai com a outra, Ó. pra você lá, Colômbia. Cadê o Colômbia? E aí? Beleza? Vamos? Hoje não é bateria. Hoje não é bateria, ainda bem, graças a Deus, porque fiquei morto, mas então hoje é aquele 69 forte que vai bater. Aí, ó. C10. Esse aqui é os brabo. Então bora. Ó, é leve, só leve, ó. Agora vai. Esse aqui. Puxar essa loninha. Tá ansiosa pra ver como é que tá esse 10? Vou esperar pra me ver agora. Logo, logo, eu já vi. Aí eu vou lá dentro, hein? Não vai lá pra dentro, não. É isso aí, rapaziada. Tamo aqui na deboche, acabei de chegar. Já tiramos aqui os 69, os meninos já levou lá pra dentro, né? Porque tem que tirar algumas medidas pra fazer alguns acabamentos que ainda falta, mano, nas portas e na traseirinha da caixa da S10. Agora é o seguinte, mano, eu nem ia mostrar, mas você está ligado, né? Que tamo junto. Peguei aqui as cores que vamos pintar a caixa da S10. Mano, que cor louca, velho. Aí. Esse daqui é um laranja, ó. Mano, esse laranja é top, hein? O que você achou, pai? Nossa, bonito demais esse laranja. Olha aqui, chega a doer a vista da gente. Bonito, né? É quase Bonito. igual o da Saveiro, né? É igual dessa verde que você pintou hoje. Mas parece que esse é mais forte. Nossa, é bonito, hein? Aí, Aí sim, hein? não sei se na câmera fica igual aqui, pessoalmente, mas é bonito. Então, vai ser laranja. Esse aqui é o vermelho. Velho, esse vermelho é muito louco, mano. Olha isso. Gostou, pai? Gostei. Ah, eu gosto de vermelho, né, cara? Eu sou suspeito de falar que eu gosto de vermelho. Então, ó, vermelho e laranja. É só cor quente, hein, pai? Nossa, é top, hein? As cores que destaca. A cor que destaca. E esse daqui, nossa, esse aqui é bonito, hein? Esse aí eu vou te contar, hein? Esse daqui é um amarelo, mano. Esse amarelo aqui, eu vou te falar, hein? Muito lindo, mano. Aí. Lembrando que todas as tintas é fluorescente, vai ficar bem chamativo. Mãe, o que a senhora achou? Ai, tô escondendo do sol. Bonita essa cor. Ó, amarelo, segura aí. Vai destacar, hein? Depois que tiver pintado. Laranja. Nossa. Laranja. Essa cor é a cor que eu gosto. Nossa, Bonita, né? eu gosto demais dessa cor. E esse daqui é o vermelho. Vermelho também. Essas Muito três cores, rapaziada, que vamos jogar lá na caixa. Se pá, nós arrumamos outra cor por aí, né, Um pai? azulzinho clarinho não vai ter, não? Ah, não sei. Fundinha, Não assim, é, alguma tá. coisa. É, nós vai vendo, rapaziada. Mas as cores principal tá aqui. Essas três. Vermelho, laranja e amarelo. Esse amarelo também, isso é louco. É bonito, hein? Na hora que pintar, Lu, isso aqui vai dar um, assim, um destaque essa cor aqui, ó. Nossa, mano. Já tô até imaginando.
Aí, já gravei o vídeo com a minha mãe, pegando sua reação, né? Aham. Mãe, imagina agora pintado. Nossa, vai ficar muito bonito, Lucas. Fica top, né? Vai. Deixa aqui, tem que levar lá pra dentro de novo. Pega aí, pai. Aqui. Vamos levar lá. E é o seguinte, o pessoal montou tipo uma barbearia aqui na Deboche mesmo. Vamos finalizar esse vídeo com chave de ouro, mano. Tô precisando dar um talento em mim também, hein? S10 tá velho, gasta, rapaziada. Querendo ou não, gasta muito. Agradeço demais a Deus, porque isso aqui, igual eu falo, mano, em todos os vídeos, é um sonho pra mim. Mano, pra mim tá realizando isso aqui, velho. Tá louco, eu tenho muito a agradecer a Deus, a meus pais e vocês também, porque se não fosse vocês, mano, isso aqui, nada disso teria acontecido. Minha namorada também, que me ajuda bastante. Enfim, mano, só temo a agradecer. Tô só esperando o pessoal chegar aqui pra gente dar um talento aqui no cabelo e eu vou gravar pra vocês. Então, calma aí e já já eu volto. I'm moving light speed, my katana swing. Light me up full green, take the whole thing. I'm the biggest of gorillas. I'm the sickest of Vamos subir aqui a escada, a barbearia fica lá em cima. Tem uma mesa de sinuca aqui, ó. Vamos lá, né? Agora sim, hein, mano. Acabei de cortar o cabelo aqui. Ficou top demais, velho. Cê é louco. Bom, gente, então é isso daí. Trazemos 69, cortei o cabelo, mostrei pra vocês a cor que vai ser a caixa da S10. Mano, vai ficar muito bonito. Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se vocês curtiu, deixa muito seu like, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum videozão. Agora vou filmar para vocês como que tá o projeto. Mano, tá praticamente pronto. Agora é só mandar a tinta. Então, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!